É, osso. Sim? Posso te ajudar com algo? O Ramesso disse que você achou uns hieróglifos estranhos na sua casa. Sim! Achei... Posso? Right position, Gere. Parece ter o mesmo estilo. Talvez seja parte da mesma mensagem. Mais da mensagem. Ah, nicht.
outra parte da mensagem. Esta é a mensagem inteira. Ao que parece, é uma visão profética. Onde fica esse templo?